Eu, eu acho que é, com certeza, um desafio muito grande, não só do Brasil, mas da humanidade. Né? A, a gente, como percepção de sociedade, vem evoluindo com o tempo, mas a passos curtos, <laughs> infelizmente. Né? Mas eu acho que o problema do Brasil mesmo é a desigualdade social e, e, e o sistema dessa porra. Eu acho que a gente vive. É como se a gente estivesse num, num computador, ele tem o um sistema operacional, tá ligado? Uhum. E aí tem vários países no mundo que estão com Windows. Qual que é o nome Windows? 7, 8, 10, Windows 10. Tá, tamo, tá, tá pra sair o 11. É, tá todo mundo no Windows 11 e a gente tá no Windows 95 ainda aqui no Brasil, tá ligado? Nosso sistema operacional é todo cagado, cheio de bug. Só, só, só é, traz resultado ruim, entendeu? Mas parece que a, a galera, a população política, eu, não. Ou não sabe como mudar, ou não tá nem aí, entendeu? Eu acho que vocês não sabem como mudar. Eu acho que vocês estão jogando um jogo que nem vocês sabem como vencer. É, mas quando a gente fala vocês, dá a impressão de que é uma coisa única, né? Que é uma coisa só. E não é, não. É, é uma coisa bem, bem, bem complexa, né? Você olha para o parlamento, por exemplo, os parlamentos são, só para você saber, Monark, assim são 500, no, no caso do, do, do Congresso Federal, né? Você tem lá 513 deputados. 513. Né? São 77 mulheres só. Já começa um problema. Né? Já tem um problema de representatividade aqui. São 77 mulheres. Porque não é essa porcentagem de mulheres claro no nível da sociedade. Pelo contrário. Né? É mais da metade. Então, é, aí você vai lá, enfim, o número de negros é pequeno. Né? E, e aí você vai ver quem é que está eleito. Assim, então, tem, tem um, tem um, a gente tem um problema de, de representatividade. A gente precisa melhorar a qualidade da ação política. Então, a gente precisa melhorar o debate político. A gente precisa de reforma política. A gente precisa de uma série de, então, isso de que transformações eu que, melho, que qualifiquem a democracia. Será que o sistema Agora, não Agora tem que? Aprofundar, mas tem que aprofundar a democracia. Sim. Não pode colocar ela em risco. né? Não pode ficar pedindo aí cinco, não, fechamento de congresso. Tem gente que faz isso aí, né? né? É. é, de maluco ou de. Né? É, enfim. É, é maluco. O cara que é cinco, ele é muito burro, ele é maluco. É, então. Tá falando do presidente, né? Então vamos lá. É, Mas que estacional... ele é muito burro, eu já falei muitas vezes. É, ato <laughs> número 5, fechar congresso, fechar... Pô, nós vivemos 21 anos de uma ditadura civil-militar. Isso levou o Brasil a quê? A morte, a tortura, desaparecimento, atraso, dependência externa, pelo amor de Deus. Entendeu? O cara vir com essa... Vamos fortalecer a democracia, ampliar a democracia, ampliar a capacidade de comunicação, né? melhorar o acesso das pessoas à educação, à saúde, garantir moradia. A Constituição de 88, rapaz, é uma vitória da gente. É a Constituição é mais avançada que É sério, a gente teve. eu já ouvi tanta gente falando, pessoas que não são bolsonaristas, entendeu? Pessoas claro. inteligentes, estudiosas e tal. Falando que... Não, sério, professores mesmo, sério. Falando que tem algumas coisas na, na Constituição não, que são claro. meio esquisitas, entendeu? Tem muito, muito garantismo na Constituição, uns um negócios meio, meio malucos. Por exemplo, a Constituição é muito longa, muito extensa. A maioria dos países tem as Constituições curtas, não precisa ser tão... É, mas os países que têm a Constituição curta, é, os Estados Unidos, por exemplo... Os estados têm as suas próprias leis, né? Que é muito é, inteligente. É não é o, caso do, é o caso do Brasil. Infelizmente. Eu acho que o problema do Brasil não é, é você colocar a lei em prática, mas botar a lei em prática para todo mundo. A Constituição ela é muito avançada. É, a Constituição ela é feita à luz do que aconteceu na década de 80, que é o momento que você supera a ditadura civil-militar. Né? Então, é uma Constituição que, chamada Constituição Cidadã. Né? Ela garante direitos que não chegaram à boa parte. Cara, eu vou te dizer: olha a situação que a gente está vivendo hoje. Eu estava vindo para cá, eu estava tava vendo, né? Carcaça de frango. Sabe que é carcaça? Ou seja. É o resto do resto do frango. É o resto do resto do frango, é aquela. É o osso, uhum. né? Nove reais o quilo. Nove reais o quilo da carcaça de frango. Não, a gente está passando por uma situação econômica Hã? drástica. Carcaça de frango, nove reais. Eu nem sabia que vendia isso, que, que doideira. Pois é, pois é. Nove reais carcaça de frango, né? Osso de patinho, 13 reais. Então, assim, a imagem para mim mais forte do problema que a gente está vivendo hoje, e aí não é um problema que, que a gente não pode achar que a construção é um problema, né? Olha o que está que acontecendo. É, vocês viram aquela imagem do caminhão no Rio de Janeiro? Os caras comendo osso, ratando osso para caralho. É, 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 aquele é. resto de açougue é. que os caras levam, né? Então, é um, é um negócio, assim, o cheiro é horroroso. É, resto do resto do resto que sobrou do açougue. Aquele caminhão parou, eram famílias e famílias chegando para catar aquele resto. Então, assim, eu, eu tive o prazer na minha vida de conhecer o Eberst de Souza, o Betinho, que trabalhou na campanha contra a fome, né? uhum. e que foi uma coisa muito importante. Eu nunca imaginei que a gente fosse voltar a ter um país com 19 milhões de, 19 milhões de pessoas famintas no Brasil de hoje. 19 milhões de pessoas famílias. Mas você acha que a Constituição não pode ser também Entendeu? parte desse problema então, aí? Não, pelo contrário. Não tem nenhum erro na Constituição. Não, não é erro. Ela é, é perfeito. É isso que eu estou achando. Eu não, acho uma, eu não acho uma Constituição. Tipo, uma série de regras. Quanto mais complexas elas forem, pior. Elas têm que ser simples. E outra coisa, na, na Constituição, eles falam muito sobre. É, eles les, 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 Le Legislam Le muito sobre coisas que não é necessariamente do escopo da, da Constituição. Ela fala sobre o direito da enfermeira, por exemplo. Entendeu? E não era uma coisa que precisava estar na Constituição de um país. Então, eu, eu eu confesso que eu estudei pouco sobre a Constituição, não li ela inteira tal, mas eu, eu, tenho, eu, eu tenho dificuldade de ter a percepção que a gente vive. Com uma, que a Constituição seja é uma Constituição muito é, boa e avançada. Eu tenho é, essa mas, dificuldade. Mas por que eu estou te falando essa... Estou dando esse exemplo da fome, da, da miséria, assim. Porque, Sim. assim, tendo uma Constituição que tentou garantir direitos, porque tentou, por uma Constituição cidadã, feita à luz da década de 80, superando uma ditadura. Sendo uma Constituição que visou garantir direitos, visou enfrentar a desigualdade social, hoje a gente tem isso, não é um, uma Constituição que garanta menos direitos que vai resolver. Pelo contrário. O que a gente tem que fazer é conseguir tirar a lei. Esse é um grande problema do Brasil. É você tirar a lei do papel. O Brasil é um país muito desigual, cara. É um país muito desigual. Mas é muito desigual. E esse é o grande desafio do Brasil hoje. E só vai ficar cada vez mais, né? Porque... É um país de uma desigualdade muito brutal. E a desigualdade, cara, ela não é só assim: quem compra, quem não compra. É uma desigualdade de, de futuro. Sim. Entendeu? Isso vem vim piorando. Cara, meu pai era uma pessoa muito humilde. Meu pai faleceu em 2018, né? É, meu pai era uma pessoa muito humilde, muito humilde, muito simples. Mas educou a gente com um nível de carinho, de trabalho, de exemplo, né? Porque o grande exemplo que você dá a um filho seu, a melhor forma de você educar um filho seu é o exemplo que você dá. Não adianta você dizer uma coisa para o seu filho e ele vê você fazer outra. Ele vai copiar o né? que você faz. Né? Não ele você vai copiar o que você faz. Né? Você falar, Respeita a sua mãe, ele vê você bater na não. sua mulher. Então, não dá, isso acontece muito. Sim. Né? Então, assim, é o exemplo. Meu pai era um sujeito que me ensinou muito pouca coisa. Meu pai nunca me levou um cinema. Nunca me levou um teatro, nunca me deu um livro, né? Não fez isso porque ele não queria, porque para ele aquilo não não era da realidade né? dele. Não era da realidade dele, né? Mas foi um cara que me deu inúmeros exemplos sensacionais de afeto, de carinho, de trabalho, sabe, de dedicação, de amor, de, enfim, de compreensão, de escuta, né? De era um cara inteligente, no sentido, né? Muito inteligente. É, ele tinha certeza absoluta, absoluta, que eu ia ter um mundo melhor do que o dele. Eu ia viver num mundo melhor do que o dele. Por isso que ele insistia muito na coisa da educação. Por isso que eu acho que eu vivi, eu virei um pouco essa, essa coisa do, do educador. né? Meu pai tinha certeza absoluta que eu ia viver um mundo melhor do que ele viveu. Hoje, um pai quando olha para o filho, não tem a certeza que o meu pai tinha. É verdade. Entendeu o que eu estou dizendo? O cara vai olhar para o futuro vai ter medo do mundo que o filho dele vai viver. Não vai ter confiança, não vai ter conforto. Meu pai tinha um certo conforto. Ele olhava e falava, meu filho vai viver um mundo melhor do que eu vivi. Pô, meu pai foi camelô com nove anos de idade, cara. Sabe o que é camelô com nove anos de idade? Meu pai foi camelô com nove anos de idade. Né? Então, pô, o, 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 meu filho não vai ter isso. Meu filho vai ter uma vida melhor. Né? Então, assim... É, hoje um pai olha para o filho olha para o mundo e ele tem saudade do passado ele não tem vontade do futuro isso é uma crise muito profunda que a gente está vivendo eu vejo muita gente mesmo falando do, principalmente os mais velhos a fala gente que... fica mais saudosista né é, fala que o brasil Porque você vai buscar seguro. no passado um lugar mais confortável do que o futuro ah. mas eu sou otimista mistério normal em relação a isso ah. eu acho que eu... eu você, acha, você olha para sua filha você acha que ela vai ter um um futuro pior que o, seu, um, que o seu, uma vida pior que a tua? Cara, a minha, a minha, foi, de, a minha foi de muito sacrifício. Assim, e eu acho que eu, eu venci muito. Eu, eu trabalhei muito para vencer. E eu acho que eu já dei a ela uma condição muito melhor do que eu tive na idade dela. Isso é um fato. Então, eu acredito que Entendeu? isso vai, Agora, vai ser é Agora, não é a regra. Talvez ah. seja a regra. Porque se você for parar a pensar, hoje, a, até uma pessoa que não é classe média vive melhor que um rei. Da Idade Média, entendeu? Tipo, a gente tem acesso à saúde, à educação, ao conteúdo e, e tudo mais que os reis não tinham. Então, se a gente for ver a tendência da evolução da humanidade, a tendência é realmente que nossos filhos tenham um futuro melhor, né? Porque o avanço da tecnologia meio que garante isso de alguma forma. Sim, mas a gente tem que fazer isso chegar para todo mundo, né? É. Eu argumento que esse é o é a maior uh, desafio da humanidade agora. Exatamente. Porque o, no, o desenvolvimento tecnológico ele é um, um dano. Vai acontecer. Concordo plenamente contigo. Esse é o maior desafio. O que que, esse, isso, isso é o, o que eu venho pensando demais. Assim. Porque como é que você vai fazer para ter emprego para todo mundo? Com né? os robôs aí fazendo cada vez mais coisas, inteligência artificial. As, as escolas vão servir para quê daqui a algumas décadas? Né? assim a lógica isso vai ter que mudar a lógica das escolas Já tico, vai ter que ser para uma outra coisa né? e ao mesmo tempo você não pode achar que um, um bando é, seleção natural vai morrer de fome é isso mesmo vai ter você tem que preparar você tem que preparar exatamente você tem que preparar a sociedade para uma sociedade que não vai ter emprego para todo mundo. Então você vai ter que ter renda, você vai ter que ter política de combate à fome, você vai ter que... o papel das escolas não vai ser preparar você para o mercado, porque não vai ter mercado para todo mundo, a escola vai ter que ter uma outra lógica e função na sociedade, isso é um grande desafio. Eu acho que vai ter mercado para todo mundo, só que o problema da, dessa revolução é que o mercado ele vai estar com uma barreira tão grande de educação que a gente e a gente tem uma população que não se educa e não é assistida nesse nesse momento, e a gente vai chegar num futuro onde Todo o mercado todo requer pessoas que sabem tecnologia, sabem mexer com programação, entende mídia social, que está inteirado, mas a gente construiu uma base populacional que não vai ter esse preparo. Ou seja, exatamente. os empregos eles vão existir. Só que não para a gente. Não para muitos brasileiros. É, exatamente. Agora, eu fico pensando assim, eu nunca imaginei, estou com 54 anos, venho de um lugar pobre, mas eu nunca imaginei assim. O botijão de gás está R$ 120. Reais. No outro dia eu estava conversando com o Celso Ataíde. Uhum. que é o presidente o da, Cufa, da Cufa, né? O Celso é um grande amigo lá do Rio de Janeiro e é um, é um cara inovador, assim, um cara muito muito interessante, né, o Celso. O Celso também viveu uma pobreza muito grande. O Celso tava, eu conversando com ele, ele fez uma das maiores campanhas de arrecadação de cesta básica na época da pandemia, porque óbvio, as pessoas né? Precisam comer. É, Sem trabalhar. Precisam comer. Né? E não podem Muda trabalhar. um pouco o papel e... do, do, dos projetos sociais de Porra. alavancar, quer dizer, promover cidadania para promover algo mais básico ainda, que é a comida. Exatamente. Né? Exatamente. E a CUFA fez um trabalho muito legal. E aí a gente estava conversando e falou, cara, me deparei com uma situação bizarra. Eu entregava a cesta básica, aí a pessoa ficava me olhando, a pessoa não tinha onde cozinhar. Porque não tem dinheiro para comprar o gás. Então você entrega um arroz, você entrega um feijão, você acha que você resolveu? A pessoa não tem... Um botijão de gás, cara, tá 120 reais. E o Bolsonaro acha que... Né? O Bolsonaro não faz reais. nada, né, Para arrumar. Cê... E, e eu até faz, digo... Faz, organiza a rachadinha com os uh -huh. filhos. Mas, porra, né, então, assim, é, é isso, entendeu? Assim, fica fazendo passeata de 7 de setembro para pedir AI5. Pelo amor de Deus, tá 120 reais um botijão de gás, cara subiu muito o número de famílias com queimaduras, porque estão fazendo comida a lenha. Os hospitais que tratam de queimados estão lotados, porque tem muita gente no Brasil fazendo comida a lenha. Então a situação no Brasil hoje é uma situação, metade da população tem insuficiência alimentar. Metade. Ou seja, não come, não é faminto. Faminto são 19 milhões, que a é gente para cacete. Né? Uma metade da população, né? mais de 100 milhões, não come o suficiente por dia. Tem insuficiência alimentar então, a gente está num país que tem 14 milhões de desempregados, a gente está num país que tem 19 milhões de famintos, a gente está num país que as coisas são caras, aí, carcaça de frango, 9 reais, botijão de gás, 120, né? Tem e problemas um... muito mais elementares para a gente prestar atenção agora do que... Que qualquer... tinha que estar o país inteiro, cara. Não... Por isso que essa polarização idiota, né? Que, Não, que... a polarização, ela é que, que... o maior que... inimigo nosso, até mesmo. Assim, a gente tem que olhar para esse país e falar, parou tudo, cara. Sim. Tem que resolver isso aqui. Como é que a gente resolve? Gasolina sete reais. Vamos resolver depois de é, briga. Vamos resolver isso aqui, responsabilidade. Mas aí tem que ter, tem que ter alguém com moral, com postura para dizer, olha, vamos resolver e não ficar alimentando pois fanatismo, é. alimentando, entendeu?